Boa noite a todos. Hoje a turma do terceiro ano dará início à segunda parte do projeto Momento Literário com a obra A Rebelião da Pontuação, do escritor William Tusch. Um dia, os sinais de pontuação saíram de um livro e fizeram uma rebelião. Tudo começou em uma madrugada em que Bruno não conseguia dormir e tinha nas mãos um livro de histórias infantis. Já era quase uma da madrugada e Bruno não conseguia dormir. A luz do quarto ainda estava acesa, desobedecendo à ordem da mãe, que por duas vezes já tinha dito ao menino que apagasse. Que coisa mais chata, não consigo dormir. De repente, ouviu uma voz que a princípio pensou ser da mãe, discutindo com o pai, ou qualquer coisa assim. Chega, já estou cansado. Não aguento mais ser ponto de interrogação. Bruno percebeu imediatamente que não se tratava nem da sua mãe e muito menos do seu pai. A voz era muito diferente. E parecia vir dali mesmo, do quarto. Quem disse isso? Quem está aí? Nossa, acho que cochilei e sonhei que tinha alguém falando no quarto. Melhor apagar a luz e dormir. Por quê? Tem que ser eternamente um porquê, por quê? Quem está falando aí? Sou eu, cabeça de mandioca. Eu Aqui no livro. o livro? Que livro? Ai, quantas interrogações, cabeça de pudim. Estou aqui no livro. Ah, já sei. Você é um personagem do livro que veio brincar comigo. Que personagem o quê, meu? Eu sou o ponto de interrogação. Ponto de interrogação? Isso mesmo, da mesma família que você acabou de usar na sua pergunta. Pois não acredito. Pois, se não acredita, dê uma olhada no livro que você estava lendo. Agora, como vai ficar a pergunta do príncipe? Sei lá, o príncipe que se dane. Estou pouco me lixando, só sei que estou cansado de ser um ponto de interrogação. Para mim, basta. Chega! Mas por quê? Principalmente por causa de crianças como você, que só sabem perguntar. Eu queria... Meu sonho é... Eu queria participar de uma frase sem ter que perguntar. Eu queria exclamar, isso mesmo, exclamar. Mas você é um ponto de interrogação. Eu não posso participar de uma frase que não seja uma pergunta. Você acha que eu não sei disso? Mas você acha que eu não sei disso? Mas seu cabeça, seu Você acha que não sei disso, cabeça de chouriço? Só que estou cansado. Preciso de uma férias. Aliás, acho que vou aproveitar meu formato e ir para uma pescaria. Como assim? Ora, você não percebeu que se ficar de ponta cabeça virou um anzol de pescador? Estou totalmente de acordo com você, ponto de interrogação. E agora, quem falou aí? Fui eu. Eu quem? Ponto final. Ponto final? Isso mesmo. Eu também estou cheio de ser um ponto final e pronto. Mas você é muito importante. Imagine uma frase sem ponto final. É uma frase sem final, inacabada. Eu não quero nem saber. Eu também quero umas férias. E eu, então? Triste mesmo é ser uma vírgula. Já não aguento mais estar no meio das frases. É horrível, nunca fico sabendo do final de nada. Sou usada apenas como uma pausa durante a leitura. Estou cheia, cansada, fatigada. Exijo férias já. E nós também não aguentamos mais ser aspas. Não aguentamos mais ficar penduradas de uma frase ou palavra. E o pior é que ficamos separadas. Uma no começo,
e outra no fim da palavra ou frase. É horrível ter sempre algo entre aspas. E entre nós que somos irmãs gêmeas, é obrigadas a viver uma longe da outra. Isso tem que mudar. Eu não aguento mais ter dupla personalidade. Não sei se sou ponto, não sei se sou vírgula. Tudo perdido e dividido. Preciso de tirar umas férias para consultar um psicológico. Para eu finalmente me encontrar. Não importa se seja como ponto ou como vírgula. Eu só quero me encontrar. Amigos, amigos. Pelo que vejo, todos estão satisfeitos. Por isso proponho uma greve geral de todos os sinais de pontuação. É isso aí, bravo! Greve já! É isso aí, bravo! Greve já! E para tanto, temos de... Muito bonito. Posso saber o que que o senhor está fazendo até uma hora dessas? Ah, mãe, estou sem sono. Pois apague a luz que o sono vem. Tá bem, mãe. Boa noite. Boa noite, filho. Acho que está na hora de parar com a bagunça. Tenho que dormir, senão vou acabar levando bronca da minha mãe. Tá legal, cabeça de Miguel. Então vamos deixar nossas reuniões para amanhã. Só um aviso para todos os sinais presentes nesse quarto. Atenção, a partir de agora estamos em greve. Eu vou terminar essa frase sem pontuação, não todos concordam. Certo. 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 Apoiado. Você não se cansa desse livro, menino? Não, mãe, não me canso, não. Gosto muito desse livro. O menino começa a folhear o livro ansiosamente e foi até a página em que o príncipe pede a princesa em casamento. Lá estava o ponto de interrogação. Ufa! Se Bruno tivesse olhado mais cuidadosamente, teria percebido que eles estavam misturados, vírgulas com ponto final, travessão no fim de frases e interrogações no meio de frase. Uma loucura! O texto havia perdido completamente o sentido. Bruno, sua redação, por favor. Bruno, você não costuma pontuar suas redações? Como assim, professora? Como assim que sua redação não tem nenhum ponto, nenhuma vírgula, nada? Mas não é possível, professor. Eu pontuei tudo. Tenho certeza que pontuei tudo. Pois se não acredita, ó, dê uma olhada você mesmo. Os sinais de pontuação da minha redação foram para o quartel-general. É a greve, é a greve. Que greve, menino? Do que você está falando? Da greve, professor. Da greve dos sinais de pontuação. Do que você está falando, Bruno? Que greve é essa? Todos os pontos, vírgula, exclamações, todos estão em greve. A greve. Bruno, ou você está dele... Ou acabou a maior e a mais esfarrapada desculpa por ser péssima em português. Mas, professora, eu... Chega, Bruno. Você acaba de... Tá bom, professora.
Viu o que vocês fizeram comigo com essa porcaria de greve? Que isso, Bruno? Deu para falar sozinho agora? Bruno volta para sua casa arrasado. Não via a hora de abrir o livro e encontrar com todos os sinais. Mãe, pai, vou dormir. Já? Mas está tão cedo. Mas estou com sono. Tá bem, tá bem. Boa noite, filha. Durma com Deus. Boa noite, mãe. Boa noite, pai. Ah, e não se esqueça de escovar os dentes. Puxa, já não era sem tempo. Pensei que você não viesse mais. Que belo papelão vocês fizeram comigo na escola, né? Passei a maior vergonha da minha vida. Ora, greve é greve. Mas precisava tirar todos os sinais da minha redação? Precisava? Ô, cabeça de pudim, os sinais de pontuação da sua redação só foram no começo. Primeiro os sinais da sua redação, depois todo deste quarto, desta rua, desta cidade, deste país e finalmente todos os pontos, todas as vírgulas, todas as aspas, enfim, todos os sinais de pontuação do mundo. Bom, chega de papo furado e vamos à nossa reunião. Amigos, prestem atenção. Chegou o momento de a gente acabar de uma vez com esse nosso trabalho. Maçante, chato e sem futuro. É isso aí, bravo, bravo. Isso aí, bravo, bravo. Leve já. Temos que acabar com esse negócio de que ponto de interrogação só pode interrogar, ponto de exclamação só pode exclamar. Eu também quero exclamar. E eu de interrogar. É isso aí, mudanças já. Temos que revolucionar a pontuação, mudar os sinais de lugar, botar para quebrar. Apoiado. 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 Eu compondo partido do dia, a partir desse momento eu comecei a falar essa conversa, elas fazem uma forma de partir dos seus amigos, vocês estão entendendo que eu estou falando, que o Chavão concorda comigo, queria dizer que você chegou na sua hora de ver se eu estou com você, e acho que durante isso parece que você não está me ouvindo, respondo. O que foi mesmo que o ponto de interrogação falou? Ponto final. Não entendi muito bem, mas apoio. Eu queria que você entendesse que a partir de agora no seu livro, para fazer que bem. Não estou entendendo nada. O que foi mesmo que ele disse? Sei lá. Eu não entendi direito. Nem eu. Eu também não. Eu também não. Precisamos exigir esse direito porque amigos somos ossos. O quê? Pode dizer que você não está entendendo. Fale mais alto, nós não estamos entendendo. Mas estou sendo mais claro. Chega! Quem falou aí? Fui eu o ponto de interrogação, cabeça de mamão. Será que você ainda não percebeu que é impossível falar sem pontuação? É muito menos escrever. É pior ainda entender. Nem seus companheiros estão te entendendo. Acho que o menino está coberto de razão. O quê? É direito, Panaca. Tá legal. Falar sem pontuação fica realmente complicado. Acho que não podemos tirar férias. Mas ainda temos uma saída para tornar nossas frases ainda mais emocionantes
nas frases mais agitadas. Podemos, pelo menos, inverter os sinais, atribuir funções diferentes a nós mesmos. Como assim? Ora, é simples. Vamos trocar o significado dos sinais, por exemplo. Quando o príncipe pergunta para a princesa, você quer se casar comigo? Que sinal foi usado? Interrogação. Isso mesmo, Bruno. O que a princesa responde? Sim. E sinal foi usado? Exclamação. Pois então, é só mudar a ordem. Eu entro na resposta da princesa e a exclamação na pergunta do príncipe. Só você mesmo, né? Ponto de interrogação. Se você fizer isso, vai mudar todo o sentido da frase. Vai ficar assim: você quer casar comigo. Desse modo, o príncipe, ao invés de pedir, vai estar mandando. E pior ainda, vai ficar a resposta dela: é claro que sim. Ela, ao invés de afirmar, vai perguntar se quer ou não casar com o príncipe. Que confusão! Não dá ponto de interrogação. Não adianta insistir. Nem seus companheiros estão te entendendo. Apoiado. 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 Pessoal, silêncio. Eu queria dizer mais uma coisinha. E principalmente para você, ponto de interrogação. Acho que ainda não perceberam o valor de cada um de vocês. O que você quer dizer com isso, seu cabeça de chouriço? O que eu quero dizer é que cada sinal de pontuação existe porque é extremamente necessário para uma frase. Só com a pontuação no lugar certo que nós podemos fazer entender. Sem você, poder de interrogação, quase nada existiria. Quase nada. Se o homem não se pergunta o tempo todo, jamais teríamos evoluído. Imagina um mundo sem interrogação, sem ponto final, sem vírgula, aspas, travessões, ponto e vírgula, exclamação, etc. Já imaginou? Acho que o menino está coberto de razão. Obrigado, seu ponto e vírgula. E quem mais acha que eu tenho razão? Eu. E você, ponto de interrogação, também concorda comigo? Meu coro cabeça de pudim, agora que você falou, acho que eu percebi o quanto eu sou maravilhosamente fundamental para a pontuação mundial. Viram? Até rimou. Eu sou demais mesmo. Então todos estão de volta em suas frases, certo? Certo. Isso significa que a greve acabou, certo? Certo. Ah, eu só queria dizer mais uma coisinha. Gostei de ter conhecido vocês, pois acabei aprendendo mais ainda o quanto vocês são importantes. E um abraço para todos. Adeus, amigos. Adeus. Companheiro, sabe o que eu estava pensando? Já que somos tão importantes assim, que para organizarmos outra reunião para falar dos nossos direitos de sermos remunerados pelo nosso trabalho, recebermos 13º convênio médico, vale transporte, o que vocês acham? Nós achamos que você devia calar a boca e voltar para o pedido de casamento do príncipe. Mas nós pedimos. Exatamente o que você falou. Podíamos, não podemos. Não tem jeito para você, né? Ponto de interrogação. Eu quero agradecer o público, né, que se faz presente assistindo, né, a nossa peça. Agradecer
todos os alunos e responsáveis da turma do terceiro ano. Muito obrigada e boa noite.